and I hang with the man, you see you wonder. Put your hand and I hang with the man, what you see. Take a look at yourself, you can look at over before me. Put your hand and I hang with the man, what you mean. Oh yeah. Põe tua mão na mão do meu Senhor da Galileia. Põe tua mão na mão do meu Senhor que acalma o mar. Meu Jesus que cuida de mim noite e dia sem cessar. Põe tua mão na mão do meu Senhor que acalma o mar. Put your hand, vamos lá. Put your hand and I hand with the man, you see you water. Put your hand and I hand with the man, what you see. Take a look at yourself, you can look at over before me. Put your hand and I hand with the man, run for me. Oh yeah. Olá, minha gente! Quinta-feira ao vivo aqui, Padre Marcos, com alegria, entrando na sua vida, na sua casa. É Deus que está entrando, se você permitir. Amém? Exatamente. Nós vamos celebrar agora a Hora da Família. E é com muita alegria também que hoje, nessa quinta-feira, eu tenho aqui a companhia do meu brother. Olha só que coisa bacana, bonita. Fala aí, Ailton. Beleza, padre. Deus abençoe. Nós aqui de novo. Moreno. Opa, lisinho. Charmoso, feliz, um homem cheio de vida. Irmãos, estamos aqui para orar junto com você nesta hora que Deus fez para nós. Amém? É? Olha aqui, vem para cá. Olha aqui, ó. Quero pedir aqui a bênção da minha mãe. Mãe, sua bênção. Sua bênção, mãe. Amém, amém. Que tudo seja para a honra e glória do nome do nosso Senhor Jesus Cristo. E é com Ele, com o Pai e o Espírito Santo que nós iniciamos esse mover aqui, ó. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Vamos cantar Espírito, Espírito. Vamos lá? Espírito, Espírito, Espírito Santo de Deus. Espírito, leva lá aí o tom. Espírito, vem Espírito Santo, nesta tarde, Espírito Santo, onde nós colocamos a nossa vida, a nossa esperança, Senhor, em Ti. Vem controlar todo o meu ser, ó Espírito. Sim, Senhor. Mova, Senhor, agora este dia que o Senhor fez para nós. Pensar, o meu falar, o meu sentir e o meu agir. Com as mãos erguidas. Espírito, Espírito, Espírito Santo de Deus. Espírito Santo de Deus, Espírito... Sim, Senhor, pela intercessão da Virgem Mãe, que esta hora da família seja para a honra e glória do Teu nome. Espírito Santo de Deus, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Vamos nos consagrar à Mãe, nesta tarde. Ó minha Senhora, ó minha Mãe, eu me ofereço inteiramente todo a Vós. E em prova da minha devoção para convosco, eu vos consagro neste dia os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração e inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vosso, ó incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me como filho e propriedade vossa. Amém. Amém. Com a mão erguida, a cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs, é mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo os teus venenos. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre, amém. Irmãos e irmãs, que alegria estarmos aqui,
Quero a sua participação pelo WhatsApp, colocando as suas orações, ok? Escreve as suas orações. O Ailton vai junto comigo ler as intenções, viu? Então vamos lá, ó. 0 operadora 11 95045 1370. Coloca as suas intenções para nós orarmos juntos aqui. Amém? Quer falar com o Padre Marcos? Aí é outro telefone. 0 operadora 11 4200-8080. Ou então, participa conosco desta família Rede Vida de Televisão pelo nosso facebook.com/redevida. Estamos aguardando você aqui, firmes e fortes. Amém? Muito bem. Já já o padre vai colocar algumas intenções. Algumas intenções que muitas pessoas estão pedindo hoje. Já já o padre vai ler, o padre vai colocar também. Irmãos e irmãs, nessa quinta-feira, o padre trouxe uma palavra para você. É Salmo 45, versos 2. Quero sua atenção, como meu irmão, minha irmã, na fé, porque presta atenção na palavra que Deus traz hoje para você, para mim, para o Ailton, para todos nós que estamos trabalhando aqui. Olha o que diz o nosso Deus. Deus é nosso refúgio e nossa força. Mostrou-se nosso amparo nas tribulações. Por isso, a terra pode tremer. Nada tememos. As próprias montanhas podem se afundar nos mares. Ainda que as águas tumultuem e com a sua fúria venham abalar os montes, está conosco o Senhor dos Exércitos. Nosso protetor é o Deus de Jacó. Pode a terra tremer, nada tememos. Ainda que as águas tumultuem e com sua fúria venham abalar os montes. Olha só. Está conosco o Senhor dos Exércitos. Nosso protetor é Deus de Jacó. Repita com o Padre Marcos como uma oração. O meu protetor é Deus de Jacó. É Deus de Jacó. Pode tremer a terra. Pode tremer a terra. Pode tremer a minha casa. Pode tremer a minha casa. Pode tremer o meu físico. Pode tremer o meu físico. Deus está comigo. Deus está comigo. E Ele venceu a morte. Ele venceu a morte. E eu proclamo. E eu proclamo. No nome de Jesus. No nome de Jesus. E o Senhor. O Senhor. É a minha fortaleza. É a minha fortaleza. E eu proclamo. Renuncio. A toda morte. A toda morte. Todo espírito de derrota. Todo espírito de tristeza. Todo espírito de dúvida. Eu renuncio. No nome de Jesus. Que fez o céu e a terra. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ailton, tem para alguém tomar posse dessa palavra? Pode a terra tremer, pode as águas tumultuarem diante da minha vida. Nada temerei. Por quê? Porque o Senhor está comigo. Porque o Senhor está... E por que Ele está conosco? Ah, pela sua fidelidade, pelo seu amor. E pelo batismo que o Senhor nos revestiu. É ou não é? Porque nós nos tornamos filhos dEle, não é? Porque nós nos tornamos filhos. Então, olha só. Com esta palavra, com esta oração, hoje eu quero as suas intenções, o padre vai rezar no poder, junto com Ailton aqui. Amém? Ok? Ailton, sim. Qual é a música que você está tocando aí? Ô padre, tem uma música antiga que eu pensei exatamente isso que o senhor leu hoje e pregou para nós. Qual? Eu só confio no Senhor que não vai falhar. Anda lá, vai. Eu só confio no Senhor. Sigo a cantar. Se o sol chegar e escurecer. Olha lá. E o céu nublar. Olha a letra da canção, hein? Eu só confio no Senhor que não vai falhar. Mais uma vez, vai. Eu só confio no Senhor. Que não vai falhar. Que não vai falhar. Eu
só confio no Senhor. Eu confio. Sigo a cantar. Sigo a cantar. Se o sol chegar, escurecer e o céu nublar. Bora lá. Eu só confio no Senhor, que não vai falhar. Oh yeah. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Irmãos e irmãs, próximo bloco, espera nós aí. Eu e o Ailton estamos juntos aqui. Ailton, bora lá, brother. Queria poder dizer em palavras o que sinto agora. Queria poder dizer para todos que o Senhor é meu amigo mais querido, minha história de amor. E quando eu ouço a sua voz me chamando pelo nome, eu sinto uma saudade, uma vontade de viver. E eu te chamo, Jesus, venha viver junto a mim. Venha me dar esta vontade, esta alegria de viver. E eu te chamo, Jesus,